Lareira ecológica de mesa, com chama alta para aquecer até 25 metros quadrados. Deixe sua casa aquecida e mais linda com esse modelo moderno e sofisticado. Seu reservatório tem capacidade para até 1,4 litros de álcool etanol de posto. O tempo de queima é de até 2 horas. Acessórios inclusos: manual de instruções explicando em detalhes como acender a lareira. Manta cerâmica, que absorve o álcool para não ocorrer derramamento acidental. Ferrinho para acender a lareira. Tampa para controlar e apagar a chama.